No Brasil, existem hoje cerca de 400 incubadoras que abrigam mais de 2.600 empresas. Além de testar produtos e serviços, os novos negócios já empregam mais de 16 mil trabalhadores. As instituições de ensino particular também investem nesse setor. Há mais de 14 anos, a incubadora tecnológica de empresas dessa Universidade de Brasília transforma as ideias inovadoras em produtos e serviço. As empresas que nós selecionamos geralmente são de base tecnológica. O que é uma empresa de base tecnológica? Segundo a Amprotec, é uma empresa que tem em seu processo, em seu serviço ou no produto, né, que ela está disponibilizando para o mercado, alguma área voltada para inovação tecnológica. Então, a incubadora de empresa, ela seleciona empresas de base tecnológica, que traz um viés de inovação que venha convergir com a agência de inovação aqui da universidade. A função da Emanuela é filtrar as melhores ideias e oferecer estrutura empresarial para os jovens empreendedores. E o empresário, ele tem uma boa ideia, ele tem um espírito empreendedor, né, proativo, mas ele não sabe como iniciar, por onde começar, onde ele quer chegar, ele não tem essa noção. Então, o primeiro momento, quando a gente seleciona as empresas, nós o auxiliamos a elaborar o plano de negócios. Qual o objetivo da sua empresa? Né, aonde você quer chegar? Barbosa foi um dos escolhidos. O projeto da empresa foi aprovado. Eles prestam consultoria ambiental e assessoria técnica para os clientes do Distrito Federal, Goiás e Minas Gerais. Esses serviços, eles têm o objetivo de regularizar a situação fundiária e ambiental da propriedade. E com isso, o proprietário rural, ele consegue ter mais competitividade no mercado. Ele consegue financiamento do BNDES com essa documentação, ele consegue ter diferencial competitivo até alcançando o padrão de exportação do seu produto. A empresa existe desde 2009, mas no início não era incubada. O negócio expandiu e os sócios decidiram procurar ajuda. A partir de um certo momento, esse volume de serviços, ele começou a ficar maior e a gente viu a necessidade de uma organização um pouco mais consolidada. A gente conseguiu gerenciar esse número de informação que estava chegando. Um estudo realizado pela Amprotec, Associação Nacional de Incubadoras, em parceria com o Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, mostrou que no Brasil existem quase 400 incubadoras que abrigam 2.640 empresas. Essas incubadas geram mais de 16 mil empregos. Fatia foi contemplada com uma vaga. Entrou na empresa de medicina do trabalho como recepcionista e em pouco tempo foi promovida. Entrei na recepção administrativa, daí então surgiu a oportunidade de estar gerenciando à frente da clínica junto às meninas, recepção. Foi o Ferreira quem deu essa oportunidade de trabalho para ela e para outros 20 funcionários. A empresa começou no ramo de segurança do trabalho e expandiu os serviços para o atendimento médico também. 99% dos nossos clientes são o pessoal da construção civil. Então, esse atendimento gira em torno de 120, depende muito da sazonalidade do mercado, né? Mas geralmente é em torno de 120, 130 pessoas dias. Até ter essa estrutura e atender tantos clientes por dia, Ferreira enfrentou dificuldades. Um dos desafios no início foi dar conta da parte administrativa da empresa. Essa participação da incubadora, trazendo conhecimento técnico para você, em todas as áreas, administrativa, financeira, fiscal, isso é importante para o início de uma empresa dar certo. A ideia é que elas tenham sucesso a partir de todo esse apoio para ir para o mercado. A ideia é de gerar valor para a sociedade, para o mercado, para os empreendedores, né? Mas também para os colaboradores que participam da empresa, ou então para os fornecedores, para os clientes dessa empresa, né, que participam de uma maneira direta ou indireta dos negócios sendo gerados. Né? As empresas que apostaram nesse segmento já graduaram, ou seja, saíram do processo de incubação, se tornaram independentes e consolidadas no mercado. O mercado é um ambiente de risco. O mercado é um ambiente de competição e se a empresa não sustenta, a competição ela fecha. Isso é normal de uma economia baseada no sistema capitalista. Obviamente que o fechamento de uma empresa não é aquilo que se deseja. O perigo é a empresa, depois de graduada, depois de sair da incubadora,
ela se acomodar e deixar de inovar.